Marco Luque, você é um cara gozado ou apenas um cômicozinho? Olha, eu entre as duas opções eu prefiro ser um cômicozinho. Mas com muito sacrifício, Vossa Senhoria se tornou um homem de sucesso. Quando a coisa está dura, Vosmecê se vira. Quando a coisa está dura, cara, é difícil se virar sozinho, entendeu? O seu telefone não para. Quando está tocando, você pensa em quem? Eu penso na pessoa que está me ligando, normalmente. Por trás do Marcelo Tacho, existe um cidadão sensível? Olha, acho que atrás de todas as pessoas existe um cidadão sensível. Em seus anos de ator, você levou muitas duras dos diretores? Sempre, sempre. Os diretores adoram fazer esse tipo de coisa com os atores. Cara. Mas se o Rafinha Bastos for cabeça dura, ele pode te machucar por dentro? Machuca. O Rafinha Bastos tem uma envergadura enorme. Ele é uma pessoa que, em vez de cartilagem, deve ter até osso em lugares onde normalmente não existiriam ossos. Se nós somos todos iguais, você é como eu e eu como você. Olha, eu acho que todos somos como os outros. Se tivesse havido um estímulo lá atrás, Vossa Senhoria teria dado para um bom jogador? Olha, eu sempre sonhei dar para um bom jogador, mas nunca consegui. Val, tudo bem? Marco Luque, o pessoal do CQC disse que você gosta de um cafezinho. Você prefere café de máquina ou no coador é mais forte? Olha, no coador sempre é mais forte. Eu prefiro o outro, o expresso mesmo. Honestamente agora, no fundo, é bacana ser gozado? Olha, no fundo, a gente, na verdade, gostaria de ser levado mais a sério, mas as pessoas vêm sempre fazendo gozações com a gente. Uma salva de palmas para o Marco Luque, totalmente excelente na bola na fogueira!